E aí pessoal, beleza? Bora continuar nosso gameplay de Zelda, A Link to the Past. Estamos no terceiro palácio, a Torre de Hera. Opa! Eu comecei mal. Opa, então sai. Um macetezinho, só isso. Oh. Que me acertar. Tadana. Palácio aqui é um rapidaço. Vamos lá, filhão. Boa. Macete é esse. Eu taco o carregamento da sua espada. Fazer um negócio aqui. Pera aí. Para voltar para as predas. Thank you.
Agora nós vamos buscar a Master Sword. Mano, as músicas ficaram muito boas. Essa pegada aí, orquestrada, né? Decidi fazer um negócio aqui. Isso. Tá acertado aqui. Uma ajeitada na tela. Vamos lá para o cemitério, recolher um pouco de rupias. Então, né? Agora vamos seguir para o Castelo de Rulli. Castelo de Rulli. Morre, sempre dá um confundido ali.
Ai, ai. Agora vai soltar os raios dele. Sai, bora. Bora demais. Podia acelerar nessa parte, né? Mas deixa. Aqui já vamos seguir para o primeiro palácio do mundo de Dark Hyrule. Aquele macaquinho no cenário.
selecionar o Spay. Vamos catar essas outras aqui. Opa. Opa. Sai, sai. Aí. Ó, que fila da puta. Calor da porra, viu? Às vezes fica muito mais fácil apertar start. Depende da ocasião, né? Esses carinhas aqui são chatos pra caralho. Sonseiro, veja uma... Deve ser martelado todo mundo.
Faz tanto tempo da espadada. Ufa, quatro coraçãozinhos só. Olha, opa. Vai, meu filho. Quebra essa máscara logo, paizão. Isso. Viado, olha. Já era. Hermasauro. Outra coisa que adicionaram nessa room é essa musiquinha aí, ó. Agora está completa, né? Essa parte não tinha na versão original. Os caras fizeram o favor de acrescentar, ficou lindo. Sim. Compreender todo. Oh, caralho. Sai daí, ô Vindissa. Sai, sai. Nossa. Esse carinha me encostava com três corações de uma vez. Cretino, cretino. Vem aqui. Agora vamos para a parte mais chata do jogo. Aqui é pura sorte. E uma falha dessa room é que não temos a nossa parte no inventário, né? Mas isso é um detalhe. Não atrapalha em nada. Mas seria legal se tivesse. Normalmente,
coração fica por essa área aqui. Ele é aleatório, randômico, então... Mas geralmente eu pego ele por aqui, né? Não foi dessa vez. Ai, ai, ai. Cadê estou? Ao menos roupa de 20 tá saindo aos montes. Ai, ai, ai. Isso é um saco. Imagina os caras que fazem speedrun. Isso aqui deve ser uma merda, velho. Que desanimo fazer speedrun de Zelda isso aqui, ó. Quebra seu tempo todinho. Foda. Não é possível, grandeza. Nossa, bicho. Ah. Foda, velho. Isso aqui é um atraso de vida. Só que não acha de novo. Ah! Engraçado. Nossa. Quatro rodadas pra pegar uma porcaria no coração. Enfim. Sai da frente. Ufa. Passarinho parece mais um pato. Vai, meu filho, bora. Vai. Traga o gomelo pra buchinha pra ela fazer uma droga pra nós. Fazer um pó mágico.
nós um frasco. Ali tem algumas rupias de 20, só que eu não vou precisar. Porque por enquanto já é necessário. Vai, vai. Já ele. Olha só. Agora vamos fazer mais um minigame. Esse aqui é mais rápido. Ops, senzão de cara. Rápido. Bom, é, acho que tá bom de vídeo. Então, pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui. Vamos seguir o gameplay até o final. Tudo é certo. E é isso, vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui. Thank you.